O Presidente da República da Guiné-Bissau viajou hoje para Accra, capital do Ghana, onde vai participar na cimeira dos chefes de Estado e de governos da CDAO, um encontro onde vai ser analisada a situação política na Guiné-Conakry após o golpe militar que afastou do poder o Presidente Alpha Condé. O Presidente da República deixou Bissau a princípio da tarde com destino a Accra, capital do Ghana. Em Accra, o chefe de Estado vai participar na cimeira extraordinária da CDAO. Os presidentes da CDAO vão discutir vários assuntos na sub-região, entre os quais o golpe de Estado na Guiné-Conakry. Está na oposição, não está condenado. Golpe. Essa é a posição da Guiné-Bissau. Guiné-Bissau é um Estado onde não está pactuado com golpes. Os presidentes da CDAO condenam o golpe de Estado e dizem não ao terceiro mandato. E os presidentes da Guiné-Bissau estão na Jubi com os pares de CDAO. Para não experiência de que é que não passa ali, para não poder transmitir boa experiência, não? De qualquer consequências de sobressaltos com nós irmãos de Guiné-Conakry. E Mali também. Os presidentes da CDAO condenam o sobressalto na sub-região, mas chamam a atenção aos presidentes sobre os perigos do terceiro mandato. Bem-vindos à Vista a Polémica. Este ano, a data que assinala o Dia da Independência da Guiné-Bissau, o 24 de setembro, não será comemorado neste mesmo dia. O anúncio foi feito pelo Presidente da República, Umaro Sissoko Embaló, que disse que o Dia da Independência será, assim, celebrado a 16 de novembro, que é o Dia das Forças Armadas Guineenses. O chefe de Estado justifica a decisão com o facto de setembro ser ainda um mês de chuvas fortes e a realização da próxima Assembleia Geral da ONU, que será presencial e na qual pretende tomar parte. O presidente do Brasil, Mr. Bimba, já, ali em setembro, para ver 24 de setembro. Falar como é, esse ano, no qual manifesta 24 de setembro, no ano de um tal, com 16 de novembro, dia de Forças Armadas, para via. Porque e Chuba, além de que lá, é sano e presencial a Assembleia Geral das Nações Unidas. Para que não basta nível de que não fazia ano passado. Então não tem que pulmar robusto para não preparar. Portugal reforça apoio à vacinação na Guiné-Bissau com a entrega de 76 mil doses de vacinas da AstraZeneca. As vacinas foram hoje entregues pelo embaixador de Portugal em Bissau. O governo português entregou 76 mil doses de vacinas da AstraZeneca e outros materiais e consumíveis à Guiné-Bissau. As 76 mil doses somadas às 24 mil totalizam 100 mil doses de vacinas que Portugal já doou à Guiné-Bissau no quadro do apoio aos países africanos de língua portuguesa e Timor-Leste. O embaixador de Portugal realçou que a resposta à Covid-19 não deve ter fronteiras. Desta luta contra a Covid-19, que é uma luta diária e constante e persistente, e que, obviamente, um vírus que não conhece fronteiras, que não conhece barreiras, e, portanto, a resposta e a solidariedade também tem que ser uma solidariedade sem barreiras, sem fronteiras. A alta comissária sublinhou a existência de quantidade significativa de vacinas que vai permitir ao país avançar no combate à Covid-19. Com este donativo, a Guiné-Bissau tem, neste momento, cerca de 500 mil de doses de vacinas recebidas. Estamos à espera, no final deste mês, de receber mais 200 mil doses da vacina Sinopharm. Por isso, estamos com um arsenal que nos permite progredir no domínio do combate à Covid-19 através da vacinação. A diretora-geral da Saúde apela à adesão da população à vacinação. Porque é um método eficaz e seguro de protegermos-nos contra a Covid-19. Portanto, usem as máscaras, lavem as mãos com sabão ou álcool gel, evitem a aglomeração e respeitem o distanciamento social. Por outro lado, Magda Rubalo afirmou que a cooperação com Portugal no combate à Covid não se resume apenas à vacinação, tendo destacado a formação de técnicos. Ponto final no Repórter África.